Fala, gente. Então já é terça-feira. Estou aqui no estacionamento da faculdade para variar. Hoje estou de trancinha, ó. Que feliz. Eu só conversei com vocês hoje por motivos de que hoje tive prova. Então ontem fiquei só na função, tipo, super só na função, estudando e tal. E não mostrei por quê? Porque no domingo que eu tava estudando a mesma coisa, eu gravei study vlog. E o study vlog vai na quarta-feira antes, ou seja, tipo, na hora que eu postar esse vídeo, vocês já viram o study vlog. Então, enfim. E então não filmei assim nada, né? Mas a partir de agora é a semana normal. É, essa semana não tenho mais prova, só tenho prova semana que vem agora. E tá um dia frio, tá chovendo mais ou menos um pouco assim. E vamos lá, né? Vamos ver. Ai, gente, nossa! Então eu vou começar a falar, quero conversar com vocês. E é o seguinte, já é quarta-feira, meio-dia quase. Quase não conversei com vocês até agora, mas é o seguinte, vou contar o que aconteceu. Nada muito extraordinário, mas assim, ontem quando eu falei pra vocês que eu tava indo pra aula e tal, da aula, já emendei uma tutoria lá no Hospital de Olhos Sadalamin Gannan, que é bem famoso, né? Tipo, é o máximo aquele lugar, é tipo sensacional. E com um professor sensacional, desde quem acompanha aí já os vlogs anteriores, eu sempre falei bem de oftalmo, né? Tipo, sempre falei bem da matéria e tal. Não é uma especialidade que eu faria, eu acho. Eu acredito que não, pelo menos. Das minhas experiências atuais, nunca considerei oftalmo. Mas, tipo, é uma matéria, tipo, que é muito maravilhosa ali na Univille. Tipo, é uma matéria, tipo, sério. São 6 meses, assim, que são, tipo, sensacionais de oftalmo. E a gente tem tutoria lá no Sadala com o professor maravilhoso, é tudo lindo, né? Tipo, oftalmo é só alegrias. E justamente por causa desse professor, que tipo, ele é super empenhado, super organizado, tipo, uma pessoa maravilhosa e tudo mais. Mas enfim. Aí já emendei a tutoria, da tutoria eu fui pra academia. Tipo, ai, tô até com dor no braço. Mas enfim, não tem nada a ver, quando poli a dor no braço, deixa eu segurar meu braço. Tá, então, eu fui pra academia e tipo, eu fiz. E daí, quando eu cheguei na academia, eu percebi que eu tava muito cansada. Porque, tipo, eu fiquei fora de casa das 7 às 7, né? A aula começou às 7h40. E a tutoria terminou quase 7 horas. Então, foi um dia bem intenso, assim. Quando eu cheguei na academia, eu percebi, meu, que eu tava muito cansada. Então, o que eu fiz, né? Fiz um treino mais curto, só que mais intenso. Aí, beleza, vim pra casa. Aí, quando eu vim pra casa, eu achei que eu ia conseguir estudar, sabe? Tipo, que ia dar super tempo, assim. Eu já era 8 horas. Eu tomei banho, comi. E fui imprimir os resumos. Gente, eu terminei de imprimir as coisas, era tipo 9h30 da noite. Aí eu tava, tipo, acabada, assim. Tipo, era o fim dos tempos. Tipo, eu não consegui fazer nada ontem. Eu fiquei chocada com isso. Tipo, o meu dia, ao mesmo tempo que ele rendeu muito, porque eu fiquei muito tempo fora de casa, tipo, não rendeu nada depois. Tipo, eu fiquei chocada, assim. Eu falei, meu Deus do céu. Eu não consegui nem parar pra gravar. E quando eu lembrei disso, eu tava com uma cara tão de morta, que eu falei, não, eles não merecem me ver nesse estado. E hoje tá sendo um dia, tipo, super parecido com isso. Tipo, eu tive aula a manhã inteira, agora eu vou ter aula de tarde, depois eu vou emendar outra tutoria. E a tutoria pode ser que acabe, tipo, em torno de 7 horas. Às 8 eu já tenho circo de novo. Tem umas atividades da faculdade para fazer para amanhã. Tenho prova semana que vem que eu quero adiantar a matéria. Então, tipo, eu tô assim, ó, numa loucura que, tipo, finalmente caiu minha ficha que o final do semestre começou. De final de semestre sempre acha, ah, não, não vai ser tão ruim. Mas, tipo, é muito desgastante, porque, tipo, acumula, sabe? Tipo, é uma coisa em cima da outra, em cima da outra, em cima da outra, em cima da outra, em cima da outra. Mas tem duas coisas me deixando muito animadas. A primeira é que eu vou na estreia do circo que está aqui em Joinville nesta quinta-feira. Então, é o Circo dos Sonhos. E eu tô muito ansiosa, porque eu amo circo, né? Tipo, é óbvio que eu amo. Amo muito, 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 muito. Eu acho que eu vou querer ir mais de uma vez. Enfim, vai estar a estreia, vai ser quinta-feira agora, que é dia. Hoje é dia 6. Dia 7 de junho é a estreia. Então, quando vocês verem esse vídeo, já vai estar tendo os espetáculos regulares, né? Eu tô muito ansiosa. Depois eu vou contar pra vocês como foi. Sábado eu vou numa festa também, que eu tô bem ansiosa, que é tipo uma festa junina, assim. Então eu tô bem, bem, bem ansiosa, porque eu amo festa junina. Tipo, é o melhor momento do século. Eu queria gravar, se arrume comigo pra essa festa junina. Só que com a reforma, eu simplesmente não tenho lugar. Tipo, não tenho lugar com uma boa iluminação nem nada. Então, tipo, eu vou ver se eu consigo me ajeitar pra gravar aqui na sala, que tem uma luz melhor. Mas eu não sei se eu vou conseguir, eu espero que sim. Mas se você quiser muito, mas muito, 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 se arrume comigo pra festa junina.
Deixa aí nos comentários que eu tento arranjar um lugar pra gravar e tal. Só quero saber se vocês querem esse seu home comigo. Então, põe aí nos comentários se você quer. E depois, nesse vlog ainda, eu pretendo mostrar pra vocês as estabilos pastéis que vocês me pediram. E mostrar a pasta, algumas pastas minhas que também estão me pedindo pra eu mostrar as minhas pastas. Mas aguenta, vai assistindo o vlog que eu vou chegar lá. Bom, gente, então, cheguei em casa, acabou que minha tutoria foi cancelada. Tem um cachorro aqui comigo, olha. Acabou que minha tutoria foi cancelada. Nossa, eu tô horrível, deixa eu fazer assim pra dar uma melhorada. Minha tutoria foi cancelada, então eu vim mais cedo pra casa. Daí eu acabei estudando um pouco. Subi um vídeo pro YouTube que eu ainda não liberei. Acho que vou liberar só amanhã, porque já tá meio tarde. E fui pra aula de circo e eu fiquei muito surpresa com o que eu consegui fazer. A moça que faz o tecido e a Lira do circo que eu mencionei antes tava lá no estúdio e aí ela mostrou uma figura e eu tentei fazer. Eu fiquei super impressionada, vou até colocar a foto aqui pra vocês verem. E, gente, eu fiquei chocada, tipo, eu não sabia, tipo, eu sabia, eu sei que eu dobro assim desse jeito, mas eu não sabia que tava tão boa meu alongamento de coluna, porque eu nunca mais tinha feito nenhum exercício disso, assim. E é isso, amanhã tem aula. E segue o baile. Gente, vou botar vocês aí paradinhos, que eu tô me arrumando pra ir pro circo. E o dia de hoje foi, tipo, é quinta-feira, né? Sempre, tipo, super corrido. É, tive aula. Foram aulas bem pesadinhas, com bastante conteúdo. Um professor... Nossa, foi, tipo... Ih, calma, calma. Tem uma coisa muito legal, depois eu vou mostrar pra vocês. Eu fui no centro, porque assim... Eu vou no, tipo, festa junina que eu falei pra vocês, né? Mas eu não quero usar roupa xadrez, então eu estou inventando outras coisas. E eu comprei umas coisinhas, tipo, super baratinhas, que ficam super lindas. E eu quero mostrar pra vocês se inspirarem aí, terem umas ideias diferentes, pensarem em umas coisas novas. Ai, sério, estou bem ansiosa. Estou muito ansiosa. É incrível como no cabelo, tipo, no inverno, no frio, o cabelo fica, tipo, muito, muito mais bonito, né? Não sei se isso é só eu, mas olha, fica muito mais bonito, muito, muito. Bom, gente, então, sexta-feira. O circo ontem foi sensacional, vou comentar sobre isso com vocês depois. Mas agora é de manhã e o meu professor foi para um congresso, então eu não tive aula, então tô aproveitando para estudar, que eu tenho prova segunda e terça da próxima semana. E eu vou aproveitar para mostrar aqui uma coisinha para vocês. É essa pastinha aqui, que tem muita gente me perguntando, tá? Ela é assim, ó, bem linda. Ela tem vários modelos com essa estampa, inclusive. É dessa marca aqui, ó. Eu nunca tinha parado para observar, mas como vocês me perguntaram, vou mostrar. E ela é assim, ó. Ela abre aqui no meio e ela tem uma coisinha em L aqui. E eu tenho umas folhas que eu deixo soltas aqui, mas enfim. E outra coisinha em L aqui, ó. Então, tipo, você usa ela dos dois lados. Eu gosto em semana, por exemplo, que eu tenho duas provas. Que daí eu coloco um assunto de uma prova aqui e da outra prova ali. Aqui agora eu tô com assuntos de mais do que duas provas. Porque tá começando o final do semestre, eu tô adiantando matéria e tudo mais. Então... assim estamos. E eu quero mostrar mais uma coisa pra vocês, que são os marcadores pastel da Estabilo. Bom, eu sou super fã, né, da Estabilo, vocês sabem. É, mas assim, quanto aos marcadores de tom pastel. Alguns eu acho muito bons, tipo o lilazinho, o amarelo, o verdinho... que é esse aqui, o azul também, o rosa, mas o laranja, eu não sei, o meu tá ficando meio velho e eu tô achando que ele tá ficando muito fraquinho, mas ele é bonito também, ó, mas eu acho ele meio fraco, sabe? Enfim, opinião pessoal, mas essencialmente eles têm a mesma qualidade dos marcadores que são de cor mais forte, só que eles têm uma corzinha mais fraquinha, sabe? Então, às vezes não fica tão bom pra destacar no texto, apesar de eu achar que o lilás e o amarelo, cadê? O amarelo. Ah, meu Deus. Eita, eu sublinhei um negócio com o amarelo pra mostrar pra vocês e agora cadê? Ah, aqui. Ó, esse é o verde. E o amarelo. Ó, o amarelo. Eu acho muito bom. Enfim,
Às vezes não fica tão bom, mas eu acho que eles são bonitos e pra quem gosta de variar bastante as cores, como eu, é ótimo ter mais opções, né? Então eu acho muito bom. E também fica lindo pra você fazer detalhes assim, ó, em resumos. Tipo esse verdinho com rosa, sabe? Isso aqui é minha anotação de aula. E eu fiz com a caneta, uma caneta rosa da Stabil também, que é aquelas Point Max e o marcador pastel verdinho. Ficou bem lindo. Então, eu particularmente acho, porque assim, o pessoal fala, ah, é aguado, mas gente, as cores são bem mais fraquinhas, então não tem como, tipo, não vai ficar aquela cor mega forte, porque é pastel, são tons pastéis, então, tipo, é, pra mim é muito óbvio, sabe? Mas enfim, é, eu gosto, recomendo sempre, né, vocês sabem, uso há muito tempo, e pra mim sempre o ponto mais forte é a durabilidade. É, antes eu comprava a marca texto a cada 2 meses e agora, tipo, eu fico mais de 6 meses com o mesmo. Então acaba tendo um custo-benefício muito bom. Bom, gente, quero aproveitar agora pra mostrar pra vocês as ideias que eu tive pra festa junina. Eu não queria usar roupa xadrez nem nada assim, porque não é bem uma festa junina, é tipo uma balada junina. Então, tipo, eu só queria colocar algumas características, né, de festa junina, sem ser aquele xadrez que todo mundo vai estar lá usando e tudo mais. Então, eu quero mostrar pra vocês as ideias que eu tive. É, a primeira ideia que eu tive foi colocar um laço no cabelo. Então, eu comprei esses laços porque eu não sabia ainda que roupa eu ia usar. E muito menos o penteado que eu ia fazer. Então, eu comprei esses laços, porque eles são bem aproveitáveis pra fantasias futuras. É, esse aqui, pra fazer uma trança só. Esse daqui, eu posso fazer 2 trancinhas e colocar eles bem alto da cabeça. E esses bem pequenininhos, que parecem de cachorro, é, pra colocar na ponta da trança. Se eu fizesse uma trança no cabelo inteiro, sabe? Tipo, na pontinha do cabelo, na trança. Eles são assim, ó, com biquinho de pato. E o preço eu achei muito bom, sabe? Eu comprei aqui no centro de Joinville e foi super fácil de encontrar. E aí eu já comprei e eu achei que ficou muito lindo. Aí eu resolvi, tive a ideia de amarrar um lenço xadrez, pra só, tipo, dizer, na minha bolsa. Só que o que aconteceu? Eu não encontrei lenço xadrez, tipo, nos lugares que eu fui. Aí eu peguei, fui numa casa de vende tecido e comprei o mínimo de tecido que eles vendiam. Em 2 tons, e eu vou juntar eles dois, fazer um twist aqui, pra ver como é que eu vou ver ainda, como é que eu vou fazer. E vou amarrar na minha bolsa, que eu não sei se vai ser essa, branquinha, ou alguma outra, mas eu vou amarrar na minha bolsa. E vai ficar bem fofinho, né? A gente sabe como lenço em bolsa dá um charme, fica um detalhe, e acaba dando uma característica a mais. Então a minha roupa em si é uma roupa comum, uma roupa normal de sair. E eu vou adicionar essas características, no caso, um laço no cabelo e um lencinho na bolsa. Pra dar um ar mais divertido, assim. Oi, Vanessa, tudo bem? Oi, meninas, tudo bom? Você? A gente tá aqui na Juca.